tá bom. Tem gente aqui, tem gente chegando. Chegando pra nós. Aqui, tá chegando. Nas minhas costas. Aqui. Peguei um. Voa. Beleza, correu. Pode vir pra cá. Conseguindo pegar um. Isso? Vieram e tomaram. Tô precisando de kit. Onde é que eu vi um kit aqui? Aqui tem as coisas. Ah, eu tenho aqui. Pelo amor de Deus. Claro, aí. Pelo amor de Deus. Eu vou comprar um negócio aqui. Pelo amor de Deus. Já estão brigando aí, ó. Estão atirando, estão avisando o pão aí. Ó, vem comigo. Bora lá. Opa, estão aqui na rua. Que deles. Pula comigo. Pula pra cá. Já pulei. Aqui tem outro. Pula pra cá. Opa. Ih. Caí aqui embaixo, velho. Pelo amor de Deus. Mas eu botei outra pra tu pular. Eu vi, mas pulei errado. Então, vou pular o certo. Tá aqui perto. Aí. Cai. Danado. Vou rever. Segura aí. Segura a peteca aí. Segura aí bem. Segura a peteca aí. Tá voltando. Os caras estão ali. Estão ali. Vem pra cá, vem comigo. Que isso? Sentido. Boa, guardiã. Ó, vou te curar ainda, pensando um pouco. Boa. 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 Ó. Boa. Vem pra cá. Ai, errei, merda. Era só pular. Vem, vem, boa. gás. Já toque. O que tem? Que tem?
Aí. Segura a peteca aí. Opa, mas eu tenho, pelo Matei os amor dois, de matei os dois, matei Deus. os dois, matei os dois. Vou morrer pelo garçom. Voltei. Ah, tem mais É, dois. tem mais um aqui. Tem dois aqui. Pelo amor de Deus. Onde é que nós estamos? Só tem mais um ali, o fofão. Fofão. Tem que achar ele. Boa. Tem que sair daqui. Só andar um pouquinho, conseguir matar os caras, sair vivo. Tudo gás, bem-vindo aí. Pega aqui o escudão pra te curar, escudinho. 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 Tem outro escudinho aqui. Poxa vida. Vamos pra cá, vem. Vamos pra onde é que eu marquei. Vem, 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 vem. Um kit aqui. Se der pra comprar cura. Aqui tá o fofo. Fofo. Cadê o fofo? Cadê o fofo? Vou pegar o fofo. Deixei ele totalmente sem vida. Onde é que tá o fofo? Olha lá. Fofo tá fugindo. Opa, caiu. Peguei o fofo, peguei o fofo. Cadê o outro? Cadê o fofo? Cadê o fofo? Ok, que isso? Olha aqui atrás. Opa. Deu, cara.
Deu, cara, pelo amor de Deus. Pegar um kit. Peguei. Tô me curando. Nossa, eu tomei de três lados. Já vem, era, vem, vou vem, viver. Vem, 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 vem pra cá, vem pra cá. Pode. Tô na moita. Tomei de três lados. Uf, tudo mesmo. Tá. Fica aí pra eu tentar cair no mesmo lugar e pegar minhas coisas. Toque, toque. Foda que vai todo mundo mirar em mim de novo daí, né? É. Não é nada, vem, vem pra cá. Nossa, eu tomei da onde já, vem velho? de Nossa, tá novo, aqui do tô no lado, sniper. velho. Vem pra moita. Ih, já levou. Tem Tô atrás chegando. de ti que atirou em Tem, mim, tem tô lateral vendo. que atirou em mim, do morro Tô que atirou em mim. vendo aqui. Tem dois aqui. Então não dá passo, se tu der passo eles vão ver que tu tá aí, fica parado, não mexe. Tô parado aqui. Vem, guys. Tô parando no mesmo lugar, velho. Deixa ele se matar, deixa ele se matar. Isso. Onde é que tu tá indo, velho? Tentando pegar item, né, meu? Tô na moita aqui ainda. Deixa ele se matar. Deixa ele se matar que essa é a nossa agora. Tem cura pra mim ou não? Não, não tem nada. Deixa ele se matar, estão se matando lá. O que tu tá fazendo aí, velho? Ah, catando item, me preparando aqui. Vagaba. Vai cair outro drop pra nós, show. Ah, Opa! agora eu dei uma naquele vagabundo. Tô vendo aqui. Agora eu dei no meio. Aqui, gordão. Tá, consegui me curar aqui. Beleza. Fechou pra nós, ótimo. Vou voltar um pra trás aqui, guardião. Vem cá. Oh, Volta um. Tá atirando. Tá atirando, velho. Ah. Agora eu dei desespero neles saíram correndo.
Ó, naquela moita ali. Então lá. Aí que tá, tem moita que quebra, tem moita que não quebra, não tô entendendo. Estamos. Vou ficar aqui atrás. Tá se matando lá. Então vem, vem junto. Aí, volta que o Gaia não deixa passar, vem. Agora tu vem. Boa, só nós dois. Vem, vem, vem. Vem comigo aqui. Fuzila, boy, eu peguei um, só fuzilar. Um foi. Onde é que ele foi? Tentando quebrar a moita, peraí. Vou. Foi lá pro gás. Foi lá pro gás. Vem comigo, vem comigo, vem comigo. Ah. Deve estar se curando. Eu tô sem munição, que tô flanqueando aqui. Deixa eu pegar munição aqui. Peguei. Acertei uma. Beleza! Sabia que uma hora nós ia ganhar isso aí. Era, tu falou três vitórias seguidas? Não, era três. Uma